Postinho da fama, né? Eu te falei em off aqui que, tipo, eu nunca tive o objetivo de ser famoso. que é assim, eu já tive... Uh, no Raul Gil, lá, fiquei dois anos na TV. Eu, eu cara, eu odiava, sabe? Eu odiava ter que, sabe, ter, da, lidar com o um público assim e tal. É, não, eu tenho meio que fobia social, sabe? Eu não gosto, por isso que eu comecei a usar máscara. Porque eu não queria ser reconhecido, sabe? Eu não queria ser... Tipo, quero ir num shopping. Como é que tu faz? Tu quer ir num shopping lá na Aricanduva, sei lá. Tu quer comer num, num Burger King. Tu pode? posso. Não. Tu vai na caruta? Eu, eu não eu não saio muito de casa, mas quando eu vou, é às vezes Qualquer lugar tu vai. É de boa, cara, eu não sou tão famoso assim não. Claro, no cinema ali, tu vai no cinema ali, ninguém te incomoda. Cara, não. não. Sério? sério? Mas tu vai disfarçar que nem o de Capra assim, famosão assim. Não. Não, não é com a máscara. Não, cara. Máscara de covid e tal. Não, eu não sou tão. Tu Tem que... a vida normal fora do YouTube. Assim, assim na rua? É, normal, pô. Eu... Tu quer sair para caminhar, para correr assim, tu pode sair para correr? Posso, de vez em quando eu encontro gente, bato foto, mas... É, é poucos, assim? É, um, sei lá, uns dois ou três. Mas em Curitiba, é, é tudo igual assim, em São Paulo, é tudo igual assim, né? É, todos os lugares que eu, que eu morei, eu fui conhecido algumas vezes, mas... Isso é uma vida normal, assim, é, quer, é, quer uma é, história eu... de um restaurante no shopping, aí tu pode comer... Cara, não, não, não é Foi uma nível Michael Jackson, porra, que, ou, ou Xuxa, que todo mundo conhece, <laughs> tá ligado? Ou, ou, sei lá, Bolsonaro. A gente, a gente Bolsonaro. é uma bolha, né? Porra, uma bolha, com certeza. As pessoas normais que trabalham dia a dia lá, que pegam o ônibus lá e vai pra empresa e tal. A pessoa nem sabe. Eu peguei o um Uber agora, vim pra cá, um cara português, né? Eu falei: o que, que tu faz? Que tu tá vindo aqui pra São Paulo de Porto Alegre? Eu falei: não, eu, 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 eu sou youtuber. Aí, youtuber? O que, que é isso? Não, o cara não conhecia, não sabia o que era. Sim, então, tem muita gente que não conhece. Não, eu tô indo lá no Monarch lá. Quem é Monarch? <laughs> Sim, a, a, porra, a maior parte das pessoas nem tá conectada com esse mundo de internet de verdade, tá ligado? Já, a, a internet. O Brasil, a gente esquece que é um país bem pobre, tá ligado? Sim. E a maioria das pessoas só também não tem tempo livre para ficar vendo o que, que é podcast, que não sei o quê. Sim, não. É que a gente tá aqui nesse meio, mail né? Vendo, assistindo, conhece os youtubers. É que tem tal. muita gente que conhece, entendeu? Tipo, sim. não é a maioria, mas tem muita gente que conhece. Então. Não é uma fama no, t, no nível Michael Jackson de fama, que deve ser um inferno muito pior do que o nível Sim. que youtuber tem de fama. Tá, mas esses youtubers de 20 milhões, o Júlio Corcella, ele pode andar na rua, assim, será? Tipo, ele pode ir no shopping? Eu não sei, eu não, não, não sei. É, que okay, isso deve ser o Felipe Neto, por exemplo. Eu acho que... Eu não sei, cara, pra ser sincero, não sei. Você vê só mais em casa, né? Isso não dá meio que uma depressão? Tipo, você é tipo o prisioneiro da sua própria fama? É, é, por isso que é uma merda a fama. É por causa da, da, da prisão que, tipo, você é julgado muito, tá ligado? E... Qualquer e... coisa que tu fala é, pode dar dor de cabeça. Sim. E tu nem suspeita... Ah, eu vou falar esse negócio aqui, nem, nem vai dar nada isso aqui. Agora é, foi todas as vezes que eu fui cancelado, foi isso. Mas uh, uh, tu já entendeu agora como é que funciona? Tu sabe quem falar ou não falar pra ser cancelado? Ou tu... Foda-se, tocar o foda-se agora. Cara, eu acho que se eu tenho uma opinião que eu posso falar de um jeito que é mais protegida do cancelamento e se eu tenho capacidade de dar essa opinião dessa forma eu vou fazer ah. mas eu não vou deixar de dar uma opinião algo que eu penso ou, ou fingir que eu estou vendo uma situação de um jeito diferente só para não ser censurado pela... você acaba de assistir um corte do Monarch Talks Agradeço demais, mas se você quiser ver o vídeo na íntegra e acompanhar ao vivo todas as transmissões, você tem que ir lá no rumble.com barra monarque para não perder nada. Segue a gente lá.